incêndio do edifício Andraus, a salvação veio dos céus. 2 anos depois, no edifício Joelma, o Brasil viveu uma de suas maiores tragédias, com 181 mortos, centenas de feridos, e uma história que misturou descaso, negligência e impunidade, com novas imagens reveladas quase 50 anos depois. O edifício Joelma foi construído no encontro da Rua Santo Antônio com a Avenida 9 de Julho, um terreno que estava abandonado há anos por conta de ser considerado amaldiçoado. A construção foi feita pela Joelma S.A., que adquiriu um terreno onde ocorreu o crime do poço. Um professor de química chamado Paulo Ferreira de Camargo assassinou a mãe e 2 irmãs no final dos anos 1940 e jogou os corpos no poço da residência. Paulo, ao ser questionado pela polícia, se suicidou no local. As obras foram iniciadas em 1968. Em 1972, o prédio estava pronto para ser ocupado pelo grupo Crefisul. Era um edifício considerado com arquitetura moderna em uma cidade que apresentava intenso crescimento vertical. No dia 1º de fevereiro de 1974, o edifício ficou conhecido em todo o mundo. As chamas do edifício Joelma começaram no 12º andar e rapidamente propagaram para os andares superiores, como você observa neste vídeo inédito 50 anos depois. O grupo Crefisul estimava que entre 750 e 1.000 pessoas estavam no prédio. Muitas subiram ao terraço na espera pelo resgate aéreo, como ocorreu no incêndio do Andraus. Mas no edifício Joelmo, que existia, era um terraço com telhas de amianto, que impediam a aproximação de qualquer aeronave. Muitos se abrigaram embaixo das telhas, onde morreram sufocados ou queimados. Outras pessoas decidiram esperar o resgate no parapeito dos banheiros, como Mauro Ligeri e vários colegas que se salvaram. Quem não suportou aquele inferno, o calor e as queimaduras, teve um final trágico. The danger is past. Um curto-circuito no aparelho de ar-condicionado no 12º andar foi apontado como a principal causa da tragédia. As investigações e laudos do IPT mostraram que o Joelma tinha ligações elétricas precárias e improvisadas, materiais de baixa qualidade e ainda o registro da caixa d'água fechada, com 40 mil litros no reservatório. Os hidrantes, na hora da tragédia, estavam secos. In the afternoon, an air conditioning unit on the 12th floor overheats, igniting the insulation material surrounding the ducts. Flames race upward and outward with incredible speed. 6 pessoas foram investigadas. 5 delas viraram réus. Valfride George, diretor da Termoclima, e Gilberto Nepomuceno, instalador do ar-condicionado da empresa. 2 eletricistas do grupo Crefisul, Sebastião da Silva e Alvino Fernandes Martins, e ainda o gerente de instalações do grupo Crefisul, Kirill Petrov, o último a ser resgatado do Joel. Todos foram condenados, apenas que variavam entre 2 e 3 anos de cadeia. Todos os réus apelaram da decisão e nunca foram presos. O livro Fevereiro em Chamas traz um detalhe inédito. A ditadura militar, o DOPS, investigou o incêndio como atentado subversivo. Uma telefonista da Telesp relatou que no dia anterior à tragédia, recebeu um misterioso telefonema, dando conta que um prédio próximo ao viaduto do chá seria explodido. Quem tomou o depoimento foi o delegado Sérgio Paranhos Fleury, conhecido delegado que atuou durante a ditadura militar, torturando e matando presos. Nestas imagens inéditas, a angústia e desespero após a tragédia. 15 anos de pesquisa do livro Fevereiro em Chamas revelam outra informação jamais divulgada.
Os 13 corpos não identificados que estão enterrados no cemitério de Vila Alpina não estavam em um elevador. Não foram sepultados na mesma data. E os laudos necroscópicos apontam diferentes tipos de lesão e causas de morte. To identify the victims with many bodies so badly charred, no one may ever know who they were. This is Ross Yockey. No dia 7 de fevereiro de 1974, então o prefeito Miguel Colaçoano editou o decreto 10.878, com novas normas de segurança para edifícios. Quite early in the fire, some 300 had been evacuated from the upper floors by elevator. The four elevator operators were able to make only a few trips, however, before heat and smoke within the building became too intense for them to continue. Mesmo assim, uma nova tragédia estava em andamento e pronta para tirar a vida de mais 17 pessoas no incêndio do edifício Grande Avenida. Na Avenida Paulista, número 1754, importante centro comercial e bancário de São Paulo. Neste prédio funcionam duas agências bancárias, escritórios comerciais e a torre transmissora da TV Record. No meio da confusão, o desespero de um pai com duas crianças. Primeiro, ele joga o menino para uma... É o que você vai acompanhar no próximo vídeo. Inscreva-se no canal e saiba como comprar o livro Fevereiro em Chamas, tudo sobre os incêndios do Andral Joelma e Grande Avenida. A descrição está no link do vídeo. O disse Robert McNamara, o homem é um animal racional dotado de incrível capacidade de fazer loucuras. Em a capital paulista sob o medo do fogo.